Olá a todos, eu sou a professora Dori Termol e essa é a 14ª aula de violoncelo aqui no Projeto Espiral, que é uma ação do Sistema Nacional de Orquestras Sociais, o SINUS, uma parceria entre a UFRJ e a FUNARTE. Hoje a nossa aula será sobre preparação física e psicológica para o estudo e para a performance. Eu irei abordar algumas concepções que eu tenho sobre o tópico e que são partilhadas também por músicos e pesquisadores de renome. Eu acredito que adotar algumas dessas dicas pode otimizar a nossa prática musical. O primeiro tópico que eu irei falar é sobre a importância do alongamento e fortalecimento da musculatura para nós violoncelistas. Devido às características específicas do violoncelo e também do maior número de lesões relatadas pelos violoncelistas, é extremamente importante que nós realizemos atividades físicas regulares. Podemos proteger o nosso corpo de problemas físicos, como tendinites ou dores nas costas, fazendo alongamentos antes de praticar o instrumento, o que pode diminuir consideravelmente o risco de lesões. Outro ponto importante é planejar as sessões de estudo visando pausas de descanso suficientes para o corpo se recuperar. Eu costumo sugerir sessões de estudo de 40 minutos e depois um descanso de 10 ou 15 minutos para a musculatura poder se recuperar. Muitos músicos profissionais relatam dores físicas ao tocar o instrumento, o que normalmente afeta suas performances. Segundo Seiser, muitas das nossas dores são plantadas no início dos nossos estudos por ignorarmos os movimentos naturais do corpo e insistirmos na execução de movimentos antinaturais. É importante que estejamos a todo momento realizando um exercício de autoobservação para que possamos perceber se tal movimento ou posição do corpo está nos gerando dor ou não durante a prática do instrumento. Não podemos condicionar o nosso corpo a sentir dor. E é importante que nos atentemos que um estudo onde se observa o próprio corpo e a reação dele aos movimentos irá resultar em um maior progresso técnico e musical. A repetição de um movimento incorreto pode nos causar dores que podem até nos impedir de tocar o instrumento. A prática consciente é caracterizada pelo estado de atenção plena no momento de estudo do instrumento. Seiser, em seu livro New Directions in Cello Playing, relata que um dia, enquanto estava explicando para um aluno de violoncelo de 10 anos como era prejudicial repetir movimentos antinaturais durante estudo, disse a seguinte frase: "Se você pratica algo corretamente, você aprende corretamente. Se você pratica errado, aprende errado." No que o aluno replicou essa frase genial que está escrita aí no slide. Prática não gera perfeição, mas torna permanente. William Plyff, que foi professor da grande violoncelista inglesa Jacqueline du Pré, em seu livro Cello, declara que não devemos separar a técnica da música. Segundo ele, tocar só pensando na técnica pode nos desmotivar, porque o violoncelo deixa de ser uma forma de expressão pessoal e passa a ser somente uma obrigação. Em uma entrevista publicada na revista Associação dos Professores de Cordas das Américas, a entrevistadora pergunta a Plyff sobre essa ideia. Em sua resposta, ele aponta como um erro usual esta busca pela perfeição técnica, dizendo que vocês podem ler no slide. Ele diz o seguinte: primeiramente, perfeição técnica não existe. É um processo em andamento e é interminável. A questão é: vamos rebaixar a música ao nível da técnica ou elevar a técnica para atender às demandas da música? Nesse mesmo sentido, ele indica que nossos primeiros momentos de prática podem ser um aquecimento criativo, onde tocamos livremente o que nos apetece por 5 minutos. Vocês puderam perceber que até agora as palavras principais utilizadas nesta aula foram praticar ou estudar. Como cita a violoncelista Benedetti, nós praticamos o instrumento para aprender, refinar ou para manter algumas habilidades. Além disso,
nós estudamos para criar. O músico é um criador de sons. Sem ele, as ideias do compositor ficariam adormecidas na partitura. Nesse sentido, nós precisamos pensar a prática do instrumento não apenas como um processo de repetição, mas como um processo criativo. Benedetti diz o seguinte: uma abordagem para o processo da prática criativa é pensar em você como um cientista musical. Ou seja, sejam analíticos e façam experimentações. Se seu som não está projetando muito bem, faça uma análise do que está faltando. Você pode se fazer as seguintes perguntas: preciso de mais peso no arco? O ponto de contato escolhido é o melhor para tocar mais forte? A velocidade do arco é a ideal? Se você não quer se ver como um cientista, você pode pensar em si como um pintor. Peso, ponto de contato, velocidade ou ativação de dedos específicos no arco são suas cores. Quais cores precisam ser utilizadas ou ativadas para resultar em uma linda obra? Nós iremos falar mais sobre estratégias de estudo na próxima aula, a aula número 15. Porém, acredito que seja muito importante para a nossa carreira como músicos que nós encaremos o estudo como um momento de criação e de experimentação. Se fôssemos definir o progresso musical, ele não seria definido por um gráfico linear, mas sim por um gráfico com linhas tortuosas de altos e baixos. É importante que saibamos isso para que a prática não se torne algo penoso ou frustrante. Benedetti disse que o progresso é como subir uma montanha pelos caminhos tortuosos. E ela completa com os dizeres presentes no slide. Os caminhos contornam lugares que são muito íngremes e alguns precisam ser desobstruídos antes de prosseguirmos. Outros descendem em alguns pontos antes de subirmos drasticamente. Existem também os platôs que alcançamos, onde devemos permanecer quietos por um tempo antes de seguirmos para o próximo ponto. É necessário não só estudar passagem por passagem, articulação, dinâmica, sonoridade, é necessário estudar para performance. Trabalhar a fluência é um dos aspectos essenciais para nós nos prepararmos para a performance, ou seja, tocar sem parar, tentando ser resiliente e não desistir, deve ser um dos objetivos quando estamos nos preparando para um concerto. Se erramos, mesmo que esse errinho seja imperceptível para a plateia, para nós parecerá um grande erro, porque normalmente, nesses momentos, nós experimentamos uma sensação de hiperfoco e um errinho para a plateia pode parecer um erro enorme para nós. E esse pequeno erro pode desviar a nossa atenção e comprometer o restante da nossa performance. Então, precisamos treinar para conseguirmos nos concentrar no restante da peça de forma que possamos chegar ao final dando o nosso melhor. Outro ponto importante é tentar tocar a peça em lugares com acústicas diferentes, porque em geral isso pode ser um fator de estranhamento quando vamos tocar um concerto. Então, antes de um recital ou de um concerto, você pode tentar tocar a peça do início ao fim em salas diferentes da sua casa, ou se for na escola de música ou no projeto onde você estuda, você pode tentar tocar no corredor, que assim você estará inclusive testando sua concentração. Pois nos corredores, né, tem mais movimento, mais sons, e isso será um ótimo treino para sua performance. Quais são os efeitos do nervosismo no nosso corpo? O coração começa a bater mais forte, sentimos as mãos suadas, a atenção fica prejudicada. Muitos músicos profissionais relatam que esse tipo de sensação não acaba com os anos, e o que precisamos fazer é saber lidar com elas. Assim, eu tenho uma dica muito simples que vocês podem testar em casa antes de tocarem em uma ocasião importante para vocês. A dica é organizar um mini concerto para amigos ou familiares antes de eventos importantes. Ou seja, chame seus amigos e as pessoas que você gosta e toque todas as peças com tudo que um concerto tem direito: roupa do concerto, agradecimento e palmas. Então essa foi a 14ª aula de violoncelo aqui no Projeto Espiral. Eu espero que vocês tenham gostado e nos vemos em uma próxima aula.